os seres vivos nascem, se desenvolvem se reproduzem e morrem. Mas dentro desse ciclo, nem tudo é igual para todos. O tempo estimado de vida, por exemplo, é bastante diferente para cada espécie. Papagaios e araras costumam viver por volta de 80 anos. Assim como muitos humanos. Cães e gatos vivem entre 10 e 15 anos. Enquanto algumas árvores chegam a viver por milhares de anos. Outra diferença importante é a forma de cada organismo se alimentar. Alguns são capazes de produzir seu próprio alimento. Outros se alimentam de organismos vivos. E aqueles que precisam caçar dependem também do movimento para capturar sua presa. O fato é que todos os seres vivos se alimentam. Esse é um processo vital para as células vivas e, por consequência, para todos os organismos, tanto unicelulares quanto multicelulares. Veja esse organismo unicelular, por exemplo. Sua célula se contrai e se expande várias vezes. Visto no microscópio, é possível até observar o movimento das organelas em seu interior. Este outro parece se alimentar de uma alga com a ajuda de suas estruturas filamentosas. Já este organismo, conhecido como rotífera, é capaz de utilizar o batimento de sua coroa de cílios para mover a água para o seu interior, filtrando o alimento. Mas nem só de alimento se mantém um ser vivo. Outro processo vital é a divisão celular. Todas as células vivas são capazes de se dividir, mas só quando necessário. Depois de muitas divisões, elas podem perder essa capacidade. Para algumas células, como as que fazem parte de tecidos em constante renovação, como a pele, a divisão ocorre muitas vezes. Nesta imagem temos fibroblastos, que são células da pele em divisão. A divisão celular é um processo muito bem regulado. Quando uma célula perde o controle da divisão, ela se prolifera indefinidamente, causando a doença conhecida como câncer. Nos organismos unicelulares, a divisão é a maneira pela qual eles se reproduzem. Aqui, vemos uma cultura de bactérias se proliferando. Os organismos multicelulares, da mesma forma, crescem através da divisão celular. Para realizar todos esses processos, a célula precisa de energia. Assim, a produção de energia também é um processo vital a todas as células. A energia é obtida através da degradação de nutrientes. No caso dos animais, por exemplo, os nutrientes chegam até a célula através da alimentação. No caso dos organismos unicelulares, os nutrientes são absorvidos num processo conhecido como fagocitose. Veja este organismo unicelular, por exemplo. Ele se movimenta até encontrar um outro organismo e o absorve. Esses são alguns processos fundamentais para a sobrevivência dos organismos vivos. A vida, com toda a sua diversidade, manteve algumas características comuns para todas as células. Em muitos aspectos, a vida microscópica não é tão diferente da que podemos ver a olho nu.